Vamos lá, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo também, que Deus proteja todos nós, ao São Paulo, que ganha um título importante, né? Coloca o gol do Ulisses Costa aí e o Souza. Hoje o programa é seu, Souza. Pode soltar aí, solta o gol aí, vambora, solta o gol. Fundo abriu com o passo, cruzou para o Pablo, tentou o domínio, puxou para trás, tentou o toque de bola, vem para tirar o Felipe Melo, voltou para Luan, ele mata no peito, ajeita, vai bater para o gol, bateu a bola, desviou, entrou! Souza, aí Veloso, faz tempo que você não estoura isso aí, hein? Faz. Faz não. Vamos lá, então. Faz tempo não. Foi quanto tempo faz? Primeiro, boa tarde pra você, boa Veloso. Boa tarde a todos. Boa tarde, Souza, boa tarde, maravilha. Boa tarde. Cheio de coisa aí. É o seguinte, o que o nosso querido Crespo, o Júlio Casares, o que o São Paulo fez de diferente pra gente ficar tão feliz? Eu tô feliz porque o Palmeiras não ganhou. Não é que eu tô feliz pelo São Paulo, não. É, que, por sinal, eu ia até falar um monte de coisa, mas não vou falar hoje, não. Então, Souza. A chegada dessa nova diretoria mudou totalmente a cara do São Paulo, né? Deu outra credibilidade ao torcedor. O torcedor voltou a sonhar, acreditar no time, né? Trouxe um cara que ninguém acreditava nele, tá dando resultado. Mas passa muito... Não, parece que o Muricy, muita gente criticou que tinham 10 treinadores, né? Ele entrevistou 10. 10, entrevistou 10, é isso. Eu fui um dos únicos. Eu também critiquei. Achei que não ia dar certo. Até pelo tamanho do São Paulo, gente. A gente sempre acredita em uma coisa melhor, né? A gente não conhecia o Crespo como treinador. Mas o cara calou não só a minha boca, como de muita gente. Mas talvez ele tenha feito coisas que o Diniz não fez. Mas com certeza. Tipo, marcar melhor, não querer dar show, fazer com que o Luciano seja importante. Botou o Luciano na reserva, entra, faz o gol. O Luan perdeu a posição, vai, faz o gol. O Reinaldo, que me parece vai participar com a gente, que eu já venho falando há um bom tempo que ele tem que ir para a seleção brasileira. Né? Mudou o esquema. Mudou o esquema de 3 zagueiros. E isso é muito legal, diga-se de passagem. Para ser mais legal ainda, na sua visão, e aí o Paulista, que todo mundo fala, Veloso, maravilha, é o campeonato que mais pode tirar algum proveito em relação ao brasileiro. Se você pensar, os outros regionais são importantes pra caramba, diga-se de passagem, mas o Paulista é o mais importante naquilo que tem para se disputar. O que o São Paulino tem que ficar prestando atenção em relação a isso e que, diga-se de passagem, ô Abel Ferreira, você é muito mascarado, cara. Você é muito mascarado, você não respeita as pessoas, você se acha maior que o Palmeiras, você é um treinador que, se não fosse o Palmeiras, você não seria absolutamente ninguém. Você vai pra Europa, porque você treinou dois times pequenos, dois times pequenininhos. PAOK, quem que é PAOK, velho? Aonde tá o PAOK no mundo? Aonde o Braga? Vai, o Braga é dos anos 60, 70, talvez. Pô, quem é você pra você ser tão nojento? E aí tem muita gente que te defende, tá tudo certo. Você veio substituindo mal, escala mal, tomou cacete. Ontem o Rafael Claus pipocou que você deveria ter sido expulso no lance do Lisiero com o Rony. Se o VAR quer entrar e expulsar o Lisiero, é uma coisa. Agora, você não tem o direito de dar peitada em cima do menino. Ah, se fosse em cima do menino, dá uma cabeçada no seu nariz. Porque você parece que você é aqui. Você é o quê aqui? Você tem que respeitar. E outra coisa, quando você dá uma coletiva como essa e você desmoraliza o feito do Crespo, pô, você tá de sacanagem. Você tá de brincadeira fazer isso. E aí, o torcedor palmeirense mesmo de verdade viu o quanto que em 4 decisões você perdeu. Você ganhou 2, de 6 você perdeu 4. E você se acha. Você acha que você é o cara. Daqui a pouco você vai achar que você vai ser o presidente da República. Que também, pra ser presidente da República, qualquer um é, né? Diga-se de passagem, porque aqui o presidente da República não usa máscara, vai em Quito, desce de máscara. Qual que é a diferença da gente e de Quito? Aqui não precisa máscara, e lá pode. Então, você... E outra coisa, Felipe Melo,
né? Tirou o cara. E outra, maior vergonha, maior cara ontem pra mim foi o Gustavo Gomes. Foi lá, recebeu o troféu. Igual eu, não quero me colocar na mesma situação, não, porque quando eu perdi pra Argentina o título de 91 da Copa América, o capitão era o Ricardo Rocha, que eu tinha perdido a posição. Eu, Renato Gaúcho, tinha perdido a posição. Só que ele não quis ir buscar. Eu fui lá e busquei as medalhas de vice, o troféu de vice da seleção brasileira. Tem uns caras que não acham. Olha o Felipe Melo. Toda vez que aparece para ser... quando ganhou o título, Copa do Brasil, Libertadores, ele pegou o troféu com o Gustavo Gomes. A hora que vai pegar o de vice, só vai o capitão verdadeiro. Porque você não é o capitão verdadeiro. Se o Palmeiras precisa ter um Felipe Melo como ídolo, o futebol tá acabado. É um futebol medíocre, um futebol que não tem nenhuma vergonha, diga-se de passagem, diferente de um Souza, que é esse sim, que está nos donos da bola aí do São Paulo, campeão do mundo, brasileiro, Libertadores. Veloso sim, eu sou ídolo do Corinthians. Maravilha, um dos maiores narradores que tem. E aí, a gente tem os lances aí, você tem as imagens aí desses caras? Vamos, coloca o Abel Ferreira aí, se mascarado, mascarado, perninha, ingrato. Se formos analisar a primeira parte de forma séria e honesta, intelectualmente, vemos que na primeira parte, na minha opinião, nós fomos melhores. E o futebol é isto, é um chute que vai na direção do canto, da bandeirola de canto, e entra na nossa baliza. Volto a repetir que o nosso adversário não foi melhor que nós em nada. Não criou mais oportunidades do que nós, não transitou mais do que nós, não teve ataque posicional melhor do que nós. Eu volto a referir. Ah, você está mentindo. Para mim, você está mentindo. Para mim, você está mentindo. E outra, quando você faz isso, você mostra o quanto que você é mascarado, quanto que você é nojento. No futebol, como pessoa, eu não te conheço, não quero conhecer, não tenho... Você tem que saber perder, cara. Você tem que saber respeitar um clube como o São Paulo, que é 3 vezes campeão do mundo. Quantas vezes o seu time é? Uma, talvez. Oi. Uma. Legal. Quantos Libertadores você tem? 2? São Paulo tem 3. São Paulo do maior clube do mundo. E aí você tem que chegar o quê? Pô, parabéns ao Crespo, ganhador. Porque quando critica o seu time, aí você vira um galinho, né? Aqueles galizezinhos, né? Aí você vira um galizezinho. Você foi incompetente. Para não dizer que você não é ninguém ainda como treinador no mundo. Você, olha só quando a gente perdeu a referência. Silvinho no Corinthians. Mano, Filipão, Abel Ferreira, Abel Braga, Luxemburgo. Tite é outra vergonha que também na seleção brasileira, que por sinal, se a gente for escutar os vídeos todos, os áudios todos, o que está acontecendo na CBF, tem que fechar a CBF, né? Porque se o cara banido do futebol, Marco Paulo Del Nero, é que comanda a CBF, então, Tite, parabéns, hein, Tite? Parabéns, hein? Parabéns, hein, Rogério Caboclo? Parabéns, Branco. Parabéns a vocês todos. Aí, por isso que vocês dão entrevista só para determinadas pessoas. É, tá aí. Os áudios estão aí para vocês ouvirem. Quem que comanda? O cara que foi banido pela FIFA. Tirando isso, quando ele diz isso, o que, que você viu do São Paulo? Que ele não viu, porque ele não viu. Eu espero que ele continue assim, Neto. Não vendo o jogo, entendeu? Porque, assim, verdade. Primeiramente, o time dele... Pra nós é muito bom. É, pro São Paulo é perfeito, entendeu? Porque, assim, pra mim... Eu conversei com o Veloso, os 2 jogos, o Palmeiras foi covarde. Covarde. Entendeu? O Palmeiras só criou a oportunidade e não foi criação do Palmeiras. Foi porque o São Paulo errou na saída de bola. E no primeiro jogo, Miranda, né, que é um, né? Errou também esse. Em 2 jogos, se o Palmeiras deu 5 chutes no gol, foi muito. E aí, o que ele disse? Ele marcou nenhum gol, São Paulo. Não marcou, não. E o São Paulo fez 2 gols, não tomou nenhum. E poderia ter sido mais. Baliza é o cacete, meu irmão. Baliza, você vai em outro lugar, vai pra Portugal. Que, por sinal, uma perna danada, né? Uma perna danada. A falta de respeito e ganha 800 conto por mês. Aí, cadê a tia Leila? Cadê todo mundo? Souza. Entrou com medo no jogo, botou 2 volantes, botou um zagueiro, um cara que ele usa de zagueiro, de volante, pra jogar pela uma bola. O São Paulo, não. Não, e o time dele tá bem. 3 jogos, não fez nenhum gol. E assim, 5 chutes no gol. Um time que é apontado, até o ano passado, como um dos melhores times do país. O time do Palmeiras foi covarde. Não, um time que tem, com o elenco que tem, com o patrocinador que tem, para isso... E aquele negócio que todo mundo fala, mas o Palmeiras joga muito bem fora de casa. Não. Calma, né? É, não tinha perdido até então. 13 partidas. Calma, mas como o São Paulo também não tinha perdido dentro de casa com o time titular. Olha o que o time de São Paulo, o que o Crespo fez. O Crespo deu um chocolate nele. Pum, o Luciano entra, caixa. Neto, foi um jogo, o primeiro jogo, até a gente correu algum certo risco.
E lembra que eu te falei aqui que se o Crespo consertasse a saída de bola do Miranda, trouxesse o Lisieiro um pouquinho para trás e o Lisieiro desse qualidade, foi o que aconteceu. Não, e o Lisieiro joga muito. E tem uma outra coisa, mais uma vez, né, mostra a incompetência do Diniz com o São Paulo. Mostra que ele sempre quer ser protagonista aí, o Abel Ferreira. Porque como é que ele tira o Danilo para time de Paula, cara? É uma coisa impressionante. Eu, se fosse torcedor do Palmeiras, Davi é cacete. Esse menino é gente boa, esse Luan, bom jogador, bom de bola, bom volante. Arrumou o São Paulo. Né? Arrumou o São Paulo. Tá o Felipe Melo, gol contra. Já fez gol contra também na Copa do Mundo, que ele perdeu uma Copa do Mundo por causa dele. Né? Aí uma perna da Latina. O Palmeiras tá feliz, né, com esse tipo de jogador, aonde que o Palmeiras vai chegar? Será que o Palmeiras vai chegar mesmo? Não sei. Agora, o São Paulo tem perspectiva de Libertadores, que joga com o Racing amanhã. Isso.